free at last. Uka Uka is free? No, it cannot be. Evil, great evil has come. None have dared fail the great Uka Uka even once. But you, Cortex, you have failed me twice. Great Uka Uka. It was that infernal bandicoot! From deep inside my temple prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience! There is now no other power source left on this planet! I know we've had a few unfortunate setbacks. And failed! But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time, the great Uka Uka will make sure that you do it right! After many eons, my evil twin brother, Uka Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children, Uka Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck! Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Giléo que vos fala! E hoje vocês me acompanham no meu primeiro vídeo sobre o jogo Crash Bandicoot Warped, ou Crash Bandicoot 3. Eu mostrei pra vocês o Crash 1, o Crash 2 e agora o Crash 3. Os três jogos vêm no disco da trilogia que eu já falei pra vocês. Vamos entrar aqui na fase 1, pronto, abrir. Vamos lá, vamos ver o que acontece. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look! I have a mask helping me, too. We will find out which one is more powerful soon enough. Ah, garoto! Toad Village! É a vila dos Toads. Vamos encontrar a Princesa Peach e aí o Mario? Será que é isso? Vamos ver o que, que vai acontecer. Olha só que bacana, legal. Eu gostei muito da proposta desse jogo, que tem uma proposta de você viajar pelo tempo. Então nós estamos aqui, dá pra ver pela cara, tem um castelo lá no final. Aliás, graficamente esse jogo tá lindo, não? Tá um espetáculo, olha isso, olha o cenário, que bacana. Muito legal, olha essa... Não posso nem chamar de água, é quase uma lama isso aqui, é uma água suja, né? Não é nem uma água, nem uma lama, é uma água suja, é um negócio mais ou menos assim. Então, graficamente, o jogo tá muito bonito, muito bem feito. Eu estou aqui jogando na Idade Média, então vou ter que passar por fases na Idade Média, mas você vai jogar também na pré-história, na Arábia do século XIV, na China do século XVII, se eu não me engano, no Antigo Egito, nos Estados Unidos no futuro, na Europa na Primeira Guerra Mundial e nos Estados Unidos nos anos 50 também, vai jogar em Atlântida, vai jogar em diversos locais aí, na Roma Antiga, na Era Glacial, você vai jogar até na Lua, você vai jogar nesse jogo. Então a proposta deste terceiro jogo aqui, pra mim, é a melhor. A proposta, pelo menos, do ambiente, da ambientação do jogo, pra mim, é a melhor dos três. Ah, garoto, mais um troféuzinho, eu tô muito bom.
Lembrando que essa trilogia você encontra lá na Evirtua, nesse endereço www.evirtua.com.br. Sempre falo da loja porque eu conheço a loja, conheço os donos, a loja é muito confiável mesmo. Tem esse jogo lá, eu adquiri esse jogo lá. Você que não tem seus consoles de nova geração, olha lá na Evirtua que você adquire lá também, eu adquiri os meus na Evirtua. Lembrando que você vai adquirir um disco, tá? É um disco só que você vai adquirir. Essa trilogia, Insanity Trilogy, e vem os três jogos já pra você, o Crash Bandicoot 1, o 2 e o 3. Você vai poder zerar os três. Eu não zerei nenhum deles ainda, mas esse 3 aqui tá me parecendo ser o mais legal. Não sei porquê, eu tô achando esse aqui o mais legal. Esse aqui foi lançado em 1998, no final de 1998. O Crash não deu descanso também, né? Quase o sapo me pega, vocês viram. Se esse sapo te pegar, ele te beija. E ele vira um príncipe, ele te beija. Ele beija você e ele vira um príncipe. O cara não tá aguentando o peso da espada, coitadinha. E parece uma espada de aço, né? Nessa época, já não era mais a idade do bronze. Porque as espadas de bronze, as espadas com base em cobre, eram muito pesadas. Eram muito pesadas mesmo. As espadas de aço depois ficaram mais leves. O cara não tá aguentando nenhuma espada de aço. Pode desistir de lutar, vai pra casa e desiste. Pronto, olha que bacana. Outra coisa legal desse jogo é que ele acontece como segundo, né? O Crash Bandicoot 2, ele se inicia a partir do final do 1. Então acaba o 1, acaba o Crash Bandicoot 1 e o 2 começa a partir do final do 1. E o 3 começa a partir do final do 2 também. Mais um cristalzinho, meu primeiro cristalzinho, né? Eu preciso pegar aí o 1, 2, 3, 4, 5 cristais pra eu ir pro boss. Como de costume, eu vou até o chefe, vou até o boss pra mostrar pra vocês. Então saiu o primeiro Crash em 1996, o segundo em 1997, o terceiro em 1998. Crash não deu sossego. E é na água agora, que legal! O X to Quick Fast... To Kick, perdão. Kick Fast... Pra dar uma batida. E o quadrado to spin. Pra dar esse giro. Bacana, gostei. Que legal, hein? Você ir nadando aqui. É a primeira vez que eu jogo com o Crash aqui dentro da água mesmo. Um baiacu ali. Não é um baiacu? O peixe que fica inchadão desse jeito. Olha que legal. É um negócio meio steampunk, não é não? Olha que bacana as referências que você tem no jogo Crash aqui. Muito legais. E como de costume, nós temos aí... Um caos instaurado aí, que é o Neo Vortex, novamente, sempre ele dando trabalho pro Crash, pra sua irmãzinha. E aqui você pode jogar com a irmã do Crash também, nos três jogos você pode. Originalmente não dava pra jogar com ela no primeiro jogo, dava? Acho que nem no segundo dava pra jogar com a irmã do Crash, não lembro agora. Eu não lembro, mas você pode jogar com a irmã do Crash nos três jogos aqui, nessa edição que é um Remaster Plus. É uma edição remasterizada, o jogo foi todo refeito, a mecânica é refeita do zero, graficamente o jogo tá lindo, vale muito a pena. Então nós temos, olha, que é isso? Olha que bacana, parece uma coisa meio Atlântida mesmo, não? Não parece um daqueles equipamentos que o povo do Aquaman usa? Não parece isso aqui? Super bem feito, super legal, gostei demais. Solta bomba, eu jogo míssil, tem explosivos. Tô com a máscara ali me ajudando. Essa é a máscara, essa é a Uka Uka? Eu nunca lembro qual que é o nome de qual. Essa é a Aku Aku. Uka Uka é a outra que apareceu. É aquela máscara maligna. Então essa é a novidade desse terceiro jogo, que é a máscara maligna que aparece, a Uka Uka. Uka Uka foi libertada quando o Neo Cortex, ele cai lá, acaba libertando a máscara maligna, que é a Uka Uka, que é irmão de Aku Aku. Aku Aku é essa máscara aí que me segue, que me ajuda, ela me dá uma vidinha extra, né? Se eu for acertado por um inimigo, eu tenho uma vidinha extra aqui. Eu gostei muito desse equipamento aqui, esse equipamento é o bicho. Então, como eu estava falando para vocês,
Agora, Cortex tem um aliado também, além de Aquaco. Ele tem Aquaco. Eu tô sempre me confundindo se é Aquaco ou se é Uka Uka. É o Uka Uka. Além do Uka Uka, o Cortex também vai ter outro aliado, que é o Entropy. Isso que é legal nesse jogo, do jeito que você tem o Insanity, não é Insanity, já falei isso pra vocês. É uma brincadeira, né? Eles botam o N na frente e fica Insanity, brincando com a palavra insanidade. A gente tem o Dr. Entropy, que seria uma brincadeira com Entropy, entropia. Entropia é uma grandeza física. E que, como tem aqui toda essa questão de você viajar pelo tempo, então você tem toda essa questão dessa energia, dessas esferas energéticas, a gente tem aí as pontes de Einstein-Rosen. Ponte de Einstein-Rosen é o que você vê, por exemplo, na série do Flash, que eles chamam lá de buraco de minhoca. É o buraco de minhoca que você poderia viajar no tempo, ir pro futuro, ir pro passado. Não pode, ninguém vai pro passado, até porque o passado ele não existe mais, tá? E justamente a entropia fala sobre isso. Eu odeio essas fases que você corre num animalzinho. Eu odeio essas fases, são sempre as mais difíceis. Repararam que eu estou aqui na China agora, não repararam? Então eu estou agora aqui na muralha da China. Olha que bacana. E tem um dragão chinês passando aqui também. Que legal, nossa, que saltão. E é num tigrinho, todo fofinho. E eu sou obrigado a essa fase fazer com a irmã do Crash. Não posso, até onde eu sei, você não pode fazer com o Crash essa fase. Tem que ser com a irmã. Então, no caso... Ai, que nó cego. Coitado do gatinho, tigrinho. Bateu ali, ficou de ponta cabeça, coitadinho. Então, esse doutor... Engraçado, porque é um jogo que tem até um apelo infantil. Não é um jogo infantil, não, tá? É até um jogo que tem uma certa dificuldade, mas é bacana para as crianças jogarem, desenvolver toda essa questão aí dessa habilidade tridimensional, do reflexo, da resposta rápida, coisa que eu não estou tendo, né? Não estou tendo resposta rápida. Então é legal para você trabalhar o reflexo, a resposta rápida. Então você vê, tem vários elementos, olha os dragões vindo aí. Quando eu joguei outra fase assim, lá no primeiro até Crash, já aconteceu isso, no segundo também que eu mostrei pra vocês. Às vezes vem um inimigo, às vezes ele vem por baixo, às vezes ele vem por cima. Então na hora que ele tá vindo, você tem que reparar. Ó, esse aí tá vindo por cima, tá vendo? Então tem uns que vêm por baixo, tem outros que vêm por cima. Então você tem que prestar atenção e responder muito rapidamente. Então um condicionamento bacana pro cérebro, é um treinamento legal pro cérebro. Eu recebi uma mensagem... faz pouco tempo, eu até publiquei no meu Twitter. Aliás, você que não me segue nas minhas redes sociais, você tá perdendo muita coisa legal, hein? Olha aí embaixo, na descrição do vídeo, que tem as minhas redes sociais, tem o meu Facebook, você que ainda não é meu amigo no Facebook, tem aí o meu Facebook, tem meu Twitter, me segue nas redes sociais, que eu sempre tô conversando com todo mundo nas redes sociais. Então eu até publiquei lá no Twitter, um garoto me mandou uma mensagem me agradecendo, falando que por minha causa, por causa dos meus vídeos... A mãe dele comprou um PlayStation 4 pra ele. Ah, garoto, cheguei no final, hein? Ah, que bonitinho, tigrinho. Que fofuxo. Olha que fofura. Que legal, né? Se fosse o Crash, o tigre mordia ele, né? O tigre ia dar uma mordida nele. Mas como é a menininha, aí não pode, né? E tem que ser diferente. Então esse garoto mandou uma mensagem pra mim, publiquei no Twitter, inclusive. Ele mandou uma mensagem no meu canal, no YouTube, Consoles e Jogos Brasil, me agradecendo porque ele disse que graças aos meus vídeos, a mãe comprou um PlayStation 4 pra ele. E eu vejo que tem muito pai e mãe que acha que videogame é uma coisa ruim, que vai estragar os filhos. Claro, videogame é uma coisa muito legal, mas muito legal. Qualquer coisa muito legal tem um poder viciante. Então, se seu filho tá deixando de estudar, não tá fazendo a lição de casa pra jogar videogame, o que você tem que fazer? Tem que falar pra ele, você vai primeiro estudar, primeiro você estuda, você tem que ter notas altas, tá? Porque senão ele vai ter que estudar mais. Não é que vai ser uma recompensa por ele tirar notas altas, porque ele faz mais do que obrigação a criança passar de ano. Porque a criança, a responsabilidade geralmente basicamente é essa, é só estudar. Então não faz mais do que obrigação, ok? Só que ele não tá conseguindo fazer, se ele não tá conseguindo cumprir, se a criança não consegue cumprir com a sua obrigação mínima, que é passar de ano, não pode jogar videogame, né? Não pode jogar videogame. Então você tem que falar pro seu filho, né? Você não tá indo bem na escola, né? Ficou de recuperação, tá tirando notas baixas, não tá fazendo o dever de casa, não vai jogar o videogame. Se não escutou, dá umas palmadas nele, vai fazer o quê? Né? Tem que obedecer os pais. Vai fazer o quê? Pelo amor de Deus, não é pra espancar filho não, hein? Pelo amor de Deus, uma palmadinha na bunda lá só pra dar aquela liçãozinha. Isso
é um bom recurso pedagógico, tá? É aquela palmadinha pedagógica só, né? Então, eu vejo que tem muitos pais que acham que videogame é uma coisa ruim. Por quê? Porque tem muito nó cego, muito tapado. Hoje, qualquer nó cego que tem um videogame faz vídeo pro YouTube. Só fala besteira, só mostra as coisas ruins, fazem histórias, criam histórias absurdas dentro do videogame, né? E aqui, como eu mostro o lado bacana do videogame, o lado que eu usei o videogame, se eu sou o cara que eu sou hoje, o videogame contribuiu pra isso. Eu jogo videogame desde criança, desde criancinha eu jogo videogame e eu nunca na minha vida parei de jogar videogame. Eu tive todas as gerações de videogame, desde o Atari, eu tive todas as gerações de videogame e nunca deixei de cumprir meus compromissos por causa do videogame. Então, as pessoas têm que ter, né, a inteligência também de usar tudo da forma certa. Então hoje, eu sou um cara, eu sou engenheiro, acho que todo mundo sabe disso, eu sou engenheiro de materiais, eu sou especialista em metalurgia, eu me formei no Mackenzie, que é a melhor universidade não pública do estado de São Paulo, eu fiz mestrado na USP, que é a melhor universidade pública do país, né? Então me destaquei tanto na graduação como no meu mestrado, né? Eu trabalho como engenheiro, eu sou professor universitário, e a pessoa que eu sou, ela também, essa pessoa que eu sou hoje aconteceu, ela existe também por causa do videogame, mas porque eu sempre usei bem o videogame, eu sempre tirei as coisas boas do videogame, como eu faço a série, por exemplo, de Assassin's Creed. Olha que legal, gente, os ossos de dinossauro. Gente, eu não tô conseguindo identificar que dinossauro é esse, eu não sou paleontólogo, mas não tô conseguindo, eu acho que é um dinossauro meio fictício esse aí, né, pra aqui pro jogo. Olha que legal, a lava escorrendo, você tá num vulcão aqui praticamente, né, vários ossos aqui, então estou na pré-história agora, sou na pré-história, antes da história, né, a gente considera a história a partir dos registros escritos, né, dos ideogramas, por exemplo, quando se começou a registrar, a gente considera a história, e muito antes disso, claro, tivemos aí a pré-história. Então eu sempre usei bem os jogos. E como as pessoas percebem isso, como pai, mãe, assim, pessoas que são pais, que são mães, assistem meus vídeos e percebem todo esse poder bom, esse poder construtivo que o videogame tem, eles acabam quebrando esse preconceito, acabam quebrando esse paradigma. Aí vai assistir, a criança que só assiste vídeo tosco aí, dos moleques só falando besteira, lógico que o pai e mãe vê aquilo, nem eu, se eu fosse pai... Mãe não, porque eu não posso ser mãe. Mas nem eu, se fosse pai, que eu ainda não sou, eu não ia querer ver meu filho fazendo essas coisas que esses moleque faz aí, jogando Minecraft, jogando um monte de jogo aí, falando um monte de besteirada. Não que Minecraft seja ruim, que Minecraft é um jogo espetacular. Minecraft é um ótimo jogo. É um jogo espetacular. O problema é o que as pessoas fazem com os jogos. Então eu vejo cada molecada fazendo cada absurdo aí com um jogo que me dá desespero. Mas o pai tá estando sempre ali, educando. Uma boa educação não vai ser quebrada por YouTube, tá? Não é um youtuber qualquer que vai quebrar a boa educação de um pai e de uma mãe. Eu caí na lava de novo, meu Deus, que dificuldade. Então eu tava falando pra vocês, esse aí é o Triceratops, não é? Triceratops, se eu não me engano é assim o nome desse aí, esse dinossauro. Esse doutor Entropy, é uma brincadeira com entropia. Entropia é uma grandeza física. Eu brinco que a entropia é quase uma crença, né, na física. É quase um ser místico, assim. Por quê? O que que acontece? A gente pode pegar trabalho e transformar tudo em calor. Pegar um trabalho qualquer, você faz um trabalho com a sua mão, esfrega uma mão na outra, tá? É um trabalho, tem um gasto energético envolvido. E você gera calor, não gera por causa de um atrito? Você tá gerando algum calor com esse trabalho. A gente pode transformar todo o trabalho em calor. Mas a gente não pode transformar todo o calor em trabalho. É sempre uma parte do calor que é transformado em trabalho. E o resto da energia, cadê? Vira entropia. Por que vira entropia? Porque se essa energia do calor transformada em trabalho tá sumindo, ela tem que ir para algum lugar, porque senão acaba com o princípio da conservação de energia. Né? A gente tem um princípio de conservação de matéria com Lavoisier, que falou que nada se cria, nada se perde, tudo se transforma, lembra disso? Então tem também o princípio da conservação de energia. A energia no universo se mantém, não pode desaparecer energia. Então, como a energia não pode desaparecer, a gente tem essa entidade mística aí, que é a entropia. A energia que, entre aspas, desaparece, se transformou em entropia, que é um desarranjo no universo. Né? Sempre que você tem ali um trabalho realizado e uma energia, entre aspas, desaparece,
o universo tá mais conturbado, né? Ele tá mais desajustado, mais desarrumado. Isso seria entropia. E é legal a gente ter um termo como esse, mesmo de brincadeira, mesmo que as pessoas nem percebam, porque é o Dr. Entropy, né? Mesmo que as pessoas não percebam, mas a gente tem um conceito bacana que geralmente as pessoas não aprendem na escola, a não ser que você estude numa escola boa aí. Geralmente as pessoas vão aprender isso na faculdade. Pronto, fase 5. Ai, com a menininha de novo, isso não é bom sinal, hein? Uka Uka e Cortex were tiny crystals and bring them to Big Colosseum in Rome. Crash! Leave them for Tiny or Crash get crushed! Que é isso, rapaz? Making waves, carregando making waves, e making waves seria fazendo ondas. Então vamos ver. Eita, nós! Eu vou fazer onda mesmo, olha que legal! Eu vou surfar com a menininha. Bacana, então tem vários conceitos físicos nesse jogo. Se você ver, no segundo jogo, nós tínhamos a Warp Room. O que é Warp Room? Warp tem uma tradução meio complicada de a gente botar em português, mas seria como a sala curvada, a sala dobrada, a sala curvada. Ali seria como se fosse uma sala de dobra, né? Que tivesse uma dobra do espaço. Um buraco de minhoca que a partir daquela sala eu poderia ir pra qualquer fase, pra qualquer mundo. Isso era o Warp Room que nós tínhamos no segundo jogo, no Crash Bandicoot 2. Esse aqui é o Crash Bandicoot 3, o Crash Bandicoot Warped. Ou seja, o dobrado. E nós temos todas essas dobras espaciais. O espaço está dobrado. Como o espaço está dobrado, no caso, o espaço-tempo, que a gente considera esse espaço-tempo, como ele está todo dobrado, então está uma parte encostada no outro, a gente não tem aquele espaço-tempo bonitinho como deveria ser, e não é, nunca é. Mas como ele está todo dobrado, então você vai aqui para o lado, você cai na Roma Antiga. Você vai ali para o lado, você cai em Atlântida. Você vai para o outro lado, você cai na China, como a gente passou pela Muralha da China. Então nós estamos aqui Warped, por isso que o jogo chama Crash Bandicoot Warped. Tá tudo dobrado, né? O espaço-tempo tá todo dobrado, como se fosse... Imagina o espaço-tempo como um papel aberto, né? Então você vai de um lado para o outro do papel, como se você fosse do passado para o futuro. É um exemplo bem tosco, tá? Não representa a realidade, mas acho que vai ficar fácil, mais fácil das pessoas entenderem. Então, quando você se desloca num papel aberto, você sabe, você tá se deslocando pelo espaço do papel, indo pra direita, pra esquerda, pra cima, pra baixo, você está se deslocando no espaço do papel e tá se deslocando no tempo também. Agora, imagina que você pega todo esse papel e warp, né? Então o papel vai estar warped, vai estar dobrado, você dobra, amassa todo o papel, faz uma bolinha de papel. Quer dizer, partes que estariam separadas do papel agora estão juntas. Tá tudo um do lado do outro, tudo pertinho. Então tá fácil pra eu ir desse espaço pra aquele espaço. Então a China, que tava lá do outro lado do mundo, agora tá encostada em você. Porque você dobrou o papel. E o Egito Antigo, que tava 5 mil anos atrás, agora tá colado em você. Porque você dobrou o tempo também. Deu pra entender? E é inacreditável. Esse é o principal papel do meu canal. Já falei isso pra vocês em vários vídeos. É evidenciar o que está à mostra, mas não está explícito, tá? Tá sim na mostra, ele tá aqui, né? Essa questão toda aí da dobra, espaço-tempo, do nome, do jogo Warped, tá aí, tá na cara das pessoas. Mas não tá tão evidente, não é tão fácil de ver. Então, a principal função do meu canal é essa, é expor essas coisas, né? Essas coisas que estão meio escondidas nos jogos e são muito legais. E por que a maioria das pessoas não vem? Por causa daquilo que eu já falei pra vocês. A ignorância é como uma cegueira. Você desconhecer, olha o cristalzinho ali que eu preciso pegar devagarzinho. Você desconhecer as coisas é como você ser cego. Então você que não entende de entropia, de espaço, de tempo, você tá vendo essas coisas, mas não tá vendo. As coisas estão na sua cara, entende que é como você ser cego mesmo? As coisas estão na sua cara, mas você não tá vendo, porque você desconhece. Então quanto mais você estudar, mais você vai enxergar. É como se você fosse melhorando a sua vista. Quanto mais você estuda, é como se você tivesse um óculos melhor. Você começou a estudar, né? Você tem um óculos melhor. Aí você estuda mais, você tem um óculos melhor ainda. Aí você estuda mais ainda, você tem uma lupa. Aí você estuda mais ainda, você vai ter uma luneta, você vai enxergar lá longe. Deu pra entender a importância do estudo? Então é por isso que pais e mães assistem os meus vídeos aqui e compram videogame pro filho. Porque percebe como você, bem usado, você tira muita coisa e você consegue evoluir muito com os videogames. Eu não, né? Que só morro, eu já não evoluo mais nada.
Eu tô uma lástima aqui, que eu não sei mais o que é evolução. Eu só morro nesse jogo. Achei que eu não ia chegar no final nunca, e pior que não é difícil. Depois que você vê como faz, não é difícil. A primeira vez é que dá trabalho. Depois você percebe, entende como que funcionam as coisas. Se eu for passar de novo, vai ser mais fácil, por isso que tem um time trial. Ué, gente! Peguei o cristal, vamos ver se vai abrir agora. Não, ué! Não era pra abrir a fase do chefe? Que estranho! Cadê? Alguma coisa eu fiz errado aqui. Porque era pra abrir a fase do chefe, deixa eu ver. Tá aqui as outras fases, nenhuma das outras fases ainda foi aberta. Tem a minha irmãzinha, que eu posso conversar, interaja com ela ali apertando R1. Posso conversar com ela, você quer que ela se junte à aventura? Quero que ela se junte à aventura, é claro. Quero jogar com ela também, mas estranho que eu não consegui abrir a fase do chefe. Vamos ver o que eu tenho que fazer. Fiz um cortezinho no vídeo porque eu já sei o que eu fiz de errado. Ficou faltando o cristal da segunda fase, da fase 2. Voltei lá e peguei o cristal. Crash! Coco! Stole the pretty crystals! Tiny, take them back in Gladiator Arena! Ai, Jesus! Vamos para a Arena dos Gladiadores. Ele tava com o elmo romano mesmo, não tava? Gente, ele é tipo o Hércules no God of War, não é? O Hércules no God of War aparece assim, não aparece? Tem um combate no God of War que você luta contra o Hércules que é mais ou menos assim. Olha, eu tô achando que God of War se inspirou em Crash Bandicoot, hein? Se você pensar que o jogo Crash saiu primeiro que God of War, eu não sei se era assim no jogo original, no Crash Bandicoot 3. Mas essa cena aqui tá muito parecida com a cena do Hércules em God of War. E o leão come o Crash e ainda rota, olha que absurdo. E eu tive que fazer um cortezinho no vídeo pra pegar o esquema aqui, pra pegar o jeito de passar, mas agora eu peguei o jeito. O esquema é tentar desviar, sem precisar pular. Tá? O esquema é tentar desviar, qualquer coisa você dá uma girada assim pra você desviar pro lugar que você quiser, se você precisar, né? Se não, tenta só desviar, sem pular por cima, nada. Dá pra pular por cima, fazer o giro, matar o leão, mas se puder ficar aqui no cantinho, no finalzinho, só desviando, eu acho que é mais fácil, eu acho que é melhor. Quer ver? Olha só, de onde vem os leões, então desvio pro lado. E fico aqui, não vem ninguém, eu fico aqui, desvio pro outro. Ai, meu Deus, se não der, você faz uma giradinha, pega alguém no meio, olha só, pronto. Vira só que tranquilo? Eu acho que esse é o esquema mais fácil. Eu morri uma outra vez aí pra aprender esse esquema. Mais um troféu conquistado. Olha quem apareceu aí, a minha máscara, minha amiguinha. Legal, passamos então pelo chefe. Era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Well done, children. By defeating Tiny, you have unlocked the gate to the next time travel area. Go back to the center of this time twister and save your progress if you wish. From there, you will see that the gate to the second time travel area is now open.
Valeu, Akuaku! Eu abri agora o portão para outro local, mas como eu disse, era isso que eu queria mostrar hoje. Deixa seu like, deixa seu gostei, inscreva-se no canal Consoles e Jogos Brasil ou CJBR. Lembrando que eu sou o Léo, ou Engileu, ou Leonardo, pode me chamar da maneira que você quiser. Ativa o sininho, deixa o sininho ativado aí para você ficar por dentro das novidades. Hoje eu vou ficando por aqui, eu desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!